uma mania aqui, gente, que eles gostam de tomar tudo com canudinho. Ai, com canudinho. Pega uma água no lugar, num copo, toma com canudo, parece criança. E com canudinho. Outra coisa. Tudo com canudinho. Olha isso de canudo que tem aqui, tem um monte. Michel, termina aqui. Tá. Tem uma roupa de gosto. Hum? Ok? Michel, uma roupa de gosto. Ok. Eu vou botar as comidas pra... Olha isso. Are you gonna switch it out? Tudo rio, velho. Oh, no space, no big grabs here. Wider here. This might be a problem. Gente, aqui a gente bota todos esses negócios de comida. Vou colocar tudo ali, o que é mais espaçoso. Vou deixar os copos pra enfiar tudo aqui. Oi. You okay? You sure? Janeiro. Bebê é o que, Michel? Não sei. Best. Use até janeiro de 2020. Isso aqui é barra de cereal, joga fora. Era do Todd, eu acho. Mês 7 já foi, né? Uhum. Tá no 9, joga fora por causa da dor de barriga. Tá livre isso aí? Tá livre, porque eu vou tirar, se não tiver colocado aqui. Tá. Sal. Vou colocar os enlatados, o negócio de molho, botar ali. Arroz, ó. Arroz. Aqui tem um arroz normal. Esse aqui fica pronto bem rapidinho, já é pré-cozido. Thank you.
Não consegui fazer muita coisa aqui, gente, ó. Mas eu deixei assim. Acho que coube mais aqui, mais espaço. Aqui eu vou deixar esses pouco de louça. E aqui desse lado, eu tenho um copo também. Isso aqui. Os temperinhos, ó, não tem onde deixar. Vou deixar tudo aqui em cima do fogão. Aqui. Vou guardar essa cebola. Essas louças aqui tem que lavar. Ai, gente. Olha só quanta roupa que eu lavei. Tem que limpar esse banheiro, ó. Pra quem perguntou, gente, a gente faz tudo aqui, número 2, tá? Perguntou, teve uma seguidora que perguntou aonde a gente fazia, porque a gente, que eu falei que eu não usava do quarto, né? Porque eu coloco toalha, tudo. Aí não é bom você colocar toalha, né, no banheiro, assim, onde você usa pra isso. Olha quanta roupa. Agora eu tenho que levar essas roupas lá pra cima pra guardar. Mas primeiro eu vou dar uma limpadinha aqui na cozinha, que já tá umas coisas pra guardar aqui. Agora, gente, já limpei a pia do Michelzinho. Limpei aqui, ó. Vou limpar agora o banheiro aqui dentro. Que caiu. Não sei o que caiu aqui dentro. Vou jogar um. Deixa eu ver se tem clorox aqui. Vou jogar um pouquinho nesse vaso e esfregar.
Aí pra tirar a poeira, eu gosto de usar um paninho desse assim, ó. Um paninho desse e uso esse daqui, ó. Pra tirar a poeira. Gente, vamos começar a decoração. Maridinho trouxe lanche pra mim. Maridinho trouxe lanchinho. Olha que delícia. Calma. Tirar uma foto pro Instagram.
can do.